Here, Billy. Stop. Sit. Come. Stay. Shake hands. Good boy. Stay. Jump. Jump again. Very good. Now, Billy, play dead. Play dead. Good boy. Up. Dance, Billy. Se nosso professor ensinou inglês até pro Billy, imagine pra você. Seja racional, faça a cultura inglesa. Nas outras você estuda, na cultura você aprende.